y más claro me que decía turbo y entiendan un feliz feliz felizmente y en verdad Francis digo bise que más que reacción mismo han relacionado con el programa de ayer o por eso nanco agosto es dirección con el programa va y me bise que seguro por lo que también teléfono maya más que llamada y reacción relacionada con el programa de ayer. Palabra del Parlamento. Correcto, Francis. Palabra del Parlamento. Nos tuvo por escuchar ayer con vocero del Ministerio Público. Aviso bon claro de caso aquí. Parlamento de contra ley para de caso aquí no por hacer tanta buena manera, Mr. Ta. Y lo que va a pasar, Francis, está algo grande de con. Pasó por de caso aquí, más a poco viable, sañado por lo que está separación de poder, vos ataca por crisis política, botía poder ejecutivo, botía poder legislativo, botía poder judicial. A todo más a poco viable, sañado, casi nunca, vos sañado, con nanza tira falta riba otro. Y de caso aquí, por lo que está el Ministerio Público, está caibaudi, es parte de poder judicial, anto ayer dado momento por escucha con de caso aquí es parte poder judicial a la casa cota es parte de poder legislativo de caso aquí no está percura tengo percura para eleinan para de caso aquí por poner mangriba es nan cota compra cota vende e compra na aquí dor di compra nan no dor di horta nan smelt nan anto ibanan de un hamburger men dado momento ayer algo seguro histórico a pasa por lo que está el programa contra nos camino que botañabo que es parte del poder judicial por lo que está crisis política es parte del poder judicial a tira es culpa riba es parte del poder legislativo patrón de compra de bon es parte de recta recta mac a tira falta de caso aquí riba es parte de wet haven de mac contra parlamento eso es lo que pasa ayer que seguro seguro Francia está algo histórico y de caso aquí está quedando en el Parlamento ahora aquí para nuestro trabajo pues OM a la casa bon clara públicamente con nuestra stance de caso aquí Parlamento con una banda para no por hacer de una banda anto for the año 2010 lo cual bien para adelante y era for the año 2010 ya acaba tatín contacto acaba entre Parlamento y Ministerio Público relacionado con inter e problemática aquí por lo que está hecho cuta horta copper for 2010 anto over que nos na 2004 anto van espera con nota be dura un par de años más pa nada no sucede que me dije enkele que si parlamentario na de caso aquí en todas las misiones manera está también pues me saco ya de caso aquí esto sucede tú realmente mira que esto sucede en vez de nada que da canga saya con otro riba diferente tópico manera de leche aquí leche ya canga saya over de reforma aquí reforma ya canga saya over de otro tópico cuidado me dan que la haga parte de tópico ni más interesante importante ata algo aqui para não entrar riba je tá just 2000 florins tu ouro pagar paluna de caso aqui com a placa de blasting tu paga não anto de caso aqui mesmo bisa Francisco tá na nanga ouro aqui para o acom mais logo tá possível não tá apresentar ele aí caminho com dado momento bota mara e comprador de copper na regra caminho com dado momento ouro com isso bem vender copper cuidado un momento por tu ma detalles de la persona que me dice mis cosas por ejemplo botín a mod que te melde un gebruik de transacciones camina con hora para depositar más con X cantidad de suma cuánto costo tengo que llenar para por muestra de onda para la placa A mis cosas tengo que suceder para lo que está venta y compra de copper con mi estribillo ley camina con esta que compra copper A me está llena detalles de gente que también vende en el copper y es y o embisayera con mister de detalles nan e pa de caso aquí nan portra anto quien tiene que tra riba elei nan pa o em portra parlamento esto es lo que o embisayera que mendi parlaba tan e 21 parlamentario nan e que ta gana un bon salario pa ban wak ku ki rapidez nan tabe pasa elei na aki ki bastroba nan ki bastrobando nan pasa pa non spera iera de programa que mes e cosa que te prioridad pa pueblo am señor Coco Francis seguro seguro esta prioridad pa pueblo y señor que tiene programa de ayer va dis hak ana je nos apapia de inseguridad que ta existi de en población de Corso esta batalla de introducción de ayer de programa mes bisa y casualidad de vida casualidad de vida
Ayer hasta en la clase que tengo un estudio que hacer así sí. Para Gilbert Sánchez, de caso aquí también ex docente na una que me está un docente que me tiene masha hopi respeto para su conocimiento. Entonces él hace un estudio que me ha dado momento a salir en la clase que de cada 100 habitantes 82 está preocupado con seguridad. 82 está preocupado, por ejemplo, para caso de crimen porque está cometido. Entonces, metnamos de caso a que son más alto que también para delante y para de atraco. Entonces, me quepa de caso aquí, tú no te comprendes, buen ángel Kiko, señor Gilbert Sánchez, avisa ayer. Hecho que él avisa que de cada 100, 82 está viva de un estado de preocupación para seguridad en el país aquí. Tanifica, escucha bom, tanifica, que está papiando de vir, veio de dele, de e comunidade aqui, está viva de um estado de preocupação por lo que está seguridade. Vir, veio de dele. Es mais, está algo mais que vir, veio de dele. Por exemplo, está vir, veio de dele. Que mende, vir, veio de dele de Kiko. Nossa população está consiste de 150 mil habitantes. Ora, porque vir, veio de dele, de 150 mil habitantes, vou estar papiando aqui na de 120 mil habitantes, fora de 150 mil, que está vivo, o país aqui, está preocupado com a parte de segurança, que não se chama inseguro. Que me significa, ora, com outra palavra, fora, maneira vou estar introduzindo, vou misturar, senhor, que nem para, de banda arriba até banda boa, foi ora, vou ter uma comunidade. Fora de uma população de 150 mil, 120 mil, está preocupado com a segurança, significa que fora de banda arriba, literalmente, banda boa, e a gente está vivendo de um pânico na Kosovo, e a gente está vivendo de insegurança na Kosovo. Então, quem está que tem que proteger, de caso aqui, o povo de Kosovo, está justamente o parlamentário nan, que tem que trazer lei, nan, que dado momento, ora que é um criminal, ora que é um homem que comete um crime, e presidente de lande de West tem certo castigo mínimo. A mim está hasta boga, senhor Kenepa, mim está hasta boga. Triste está, com uma encuesta, tem que sacar, que vir, veio de dele de nossa população, está bem inseguro, então que denan, mas que claro, triste está. Que botinos anciano nan. Tristo ta ku denang botinos lagnos si mes naki, botinos machi nan. Tristo ta ku denang botinos pachi nan. Tristo ta ku denang botin ehene nan aki, ku ayer atrariba fundeshi di e país aki. Pa e país aki pota riba pia. Ato a base di encuesta e, bota conclui ku nan tur e. Posso fai ora encuesta papia, di vir veg de dei, posso non stupo le visa, 80 di cada 100, significa 8 di cada 10, anto 8 di cada 10 significa vir veg de dei, anto bota que for di 150 mil abitante, bota papiando di 120 mil abitante preocupa. Anto tristo ta ku denan, sigur botin turnos anciano ku ta preocupa. Anto bita kera de casa que senyor Kenepa, parlamentario nan, bos nan, dado momento, ora, por meio que a eleição toma lugar, também cai de casa para casa, com gente propaganda na rádio, com televisão, que é papo de bem-estar, bem-estar, bem-estar. Vocês começam a percurar agora que, em verdade, para bem-estar, vão começar a preocupar para bem-estar de nós grandes. Não. Vocês que são parlamentários, começam a trazer lei, não, caminho que ora vou cometer um crime. Sim, ora vou cometer um crime. Contra de um anciano, botei um castigo mínimo marana de. Uma questão de que, por exemplo, é abogado para defender, é criminal, é antossaquele, libra um castigo barata de um, dois anos. Não, como se põe, bem com lei, está abusando wet haven da mar, está abusando passa lei. Então, é lei não que você passa, não está bendo. Pensa aí, botei três políticas, pensa botei separação de poder. Botei o poder judicial, botei o poder judicial, de caso que digo perseguir e condenar. Estão com o ordo gará, botem é parte do poder legislativo, que estão com o tralei. Então, Bosnan, de caso, que tem que começar com o tralei. Do não honor, na Bosnan mês. Começa a discutir. Em vez de cangaçar, todo dia de novo. Começa a discutir, riba o conceito, não, compra tralei, para começar a proteger o anciano, não, ei.
Você aqui está passando a querer, senhor Coco, que tem parlamento, não está muito. Não está mira um, não está mira pueblo. Cada um está mirando o próprio color político e não está mara para trazer o bem-estar general da comunidade aqui. A você, como é 21 aqui, não me serve em color político, apesar de representar um partido político, mas não tem que é pueblo, se não é tudo, mãe. É partido que não está marando aqui, anterior e tudo atrás, por uma linha de mesma direção para o bem-estar general da nossa comunidade. Um parlamentário está um representante de pueblo. Não de partido. E não está partido. Però anche una cosa, non so quello che è un partito, un parlamentario è un rappresentante di pueblo. Anto ora è un rappresentante di pueblo, è un sordi tra il benestare di pueblo. Anto dato momento, anche io so che non so, è un differente corrente, è un differente radio, anto più importante è il talk show che non so, che non è dato momento, è parlamentare, ma anche te ora è una cana del pueblo, te ora è una cana del barrio, può ascoltarsi e battimento il corso. Via di talk show nan anto ta un feita un echo ku orbo scuce e talk show nan bota sa claramente kikota e dolo de pueblo anto un preoccupazione grandi ku sicuro ore che ti den pueblo ta e non sabi se ayera menta sin sabi senza di questo che il signor Sanchez ha presentato ieri, cammina con dato momento, botamira chiaramente con virvevo di quello che la Bibbia della nostra comunità ti preoccupa. A tutti i nostri parlamentari non ti segui e cifre non hanno. A World Coco, il parlamentare non ti comprende la realtà, chi non funziona con altri rappresentanti di pueblo e non di un partito politico, però si deve incontrare il benestare generale per il sviluppo di comunità di Corso. Corretto. Non ti comprende questo, non chiamata. Dá a impressão que não aqui, não está compreendendo a minha amada, que não funciona, tem será? Bom, de caso aqui, senhor, que nem me quer, uma vez que não caixa de ribestule, me quer, nunca não chega, nunca não ganha um salário de 2 mil florins, então de caso aqui, de repente, não ainda ganha um salário de 2 mil florins, não está lubidado de caso aqui, não está sentado em um patrá para o pueblo, e me está visto e constatar que o não está claramente que não prefere a canga saia com o outro, por isso, o qual que tem lugar para cangamento de saia, então caminho que, em verdade, não está trazendo maneira mestre para o pueblo de Corso. Então, ave está dia 5 de abril. Sim. Ave está dia 5 de abril. Está bom para de caso aqui na corda e fecha de ave, caminho com o vídeo programa aqui, senhor Kenepa, nós estamos começando com o Bissanang, começando com o Tra, bem começando a discutir, porque agora para discutir a lei não aqui, o conceito de lei não aqui, para a lei não aqui por passa, queremos e me está seguro que não digo passa wall to wall, 20, aqui está com o dias 1, dias, com o dias 1, com 9, dias 2, com o dias 2, 9. Não, a lei não aqui, mas passa wall to wall, lei caminho para proteger, nos ancião não se passa wall to wall, porque está injusto, está algo condenado. Que tem aço aqui, nós estamos de uma sociedade caminhando com o estanco, está movendo um mundo criminal, não está tendo nem consideração com os ancianos. Não. Então foi hora que não é, não tinha coração para ter consideração com o anciano, não é, então é parlamentar, não. Tampouco não tem mais que ter consideração com não. Então, começar com trariba lei, caminha com dado momento, vou desmixer com um anciano, bota mais 7 anos para riba. Começar com proteger o anciano. Foi hora que não tem consideração com o anciano, abo como parlamentário, vini com proposição de lei, larga não passa wall to wall, caminha com o Bossanta, meta mostra, com o Bossanta tampouco não tem consideração com o criminal aqui, com não tem consideração. Que é anciano não é. E não se chega. E não se chega. Discutir Helena e caminhar com Helena e mestre passa wall to wall. Passa o parlamento, ta passa lei. Isso é porque é proteger a compra de copa na hortata, me? Não, de caso aqui, está doido que o Ministério Público ayer alagasse a Boncla, que for de ano 2011, não está em contato com o parlamento. Que em outra palavra, for de 2011, para nós não é. 2005, 2006, 2007, 2008. Vamos começar na 2011. Fora de 2011, parlamento não hace net nada. Passou, me imagina aí, senhor Kenepa, que fora de 2011, o emblo abissanã, tra riba eleina, para de caso aqui, o emblo se trovou. Me está seguro de isso aí, senão não está em contato entre o emblo e o parlamento. Pero, fora de 2011,
2002, 2003, nada não passa. Pero si é povo de Corsol a que dá sofre. Crescem de culanta menta, tu manota com nabai com não compra. Casam de família de culanta menta, tu manota com nabai com não compra. A coleta com uma companhia estatal tem que bater alarma. E lá que compram com um estoque de copper. Está acabando. Está acabando. Primeiro, a coleta, como eu imagino, no mês, tinha estoque de copper de mais grande que no Corsol. Ela bate alarma e diz que o estoque de copper está acabando. Quanto mais o parlamento tem que guardar para por trás a lei, caminho que bota marra, e só que compra e copper na lei, e só que está vendendo. Tá, quanto mais o parlamento tem que guardar. Eu penso, quizás, tiene idea que tiene beneficio de cumplimiento de comportar aquí. A mí está aquí, ¿cómo? A mí está, ¿de cómo no te protege? ¿De cómo no va a traer una ley así aquí? Hecho está, que tiene, a mí está por, ayer ha dado un momento, no se avisa, que es declaración que o MAS, camino con la visa, que no podrá, es tan que está cumpla, no está sin nada de revés, antes ha dado un momento, más la visa, que me está considerando la declaración como nada más, una declaración que me da que o M de caso, aquí está estimulando, para ti, a continuación de hortamiento de copper. Está estimulando ese, pues fue ahora que se está que compra y no está sin nada de revés, estimula para estimular ese que está basic. Entonces, ese que nunca conoce, está estimulando también para que se compra para horta, smelta, en canal de noviembre, entonces, va a ir para ese que está compra. Ok, bueno, es aquí. O es una vez ayer que el costo está en escoche del parlamento, cada día que pasa, que el parlamento no trae arriba la ley para por zor. Que tamara é comprador, na é vendedor de copper, e não também está besta estimulando a ladronice de copper que está perjudicando o Corsol. Não está besta estimulando. Foi ora, não está sendo nada, então a gente começa a concluir que não também é caso aqui de uma maneira ou outra, tem mão riba cabeça de Snan que está comprando o copper na aqui. Me impo concluindo outra coisa aí, para comporta possível que você a reunir com o parlamento, ou M a reunir com o parlamento, foi 2011. Então, agora que, dentro de 4 lunas de 2014, nada não a submissa para tratar a lei aqui caminho com dado momento, e está passa wall to wall, que está proteger, estão que está guardando perjudicar pelo que está o hortamento de cooperar. Oiente, vale dizer, sintonia de Rádio Delta, seguindo o programa conosco, Julius Coco, analisando e nós está conversando sobre o tema de interesse general da atualidade. Vamos para o comercial. Diz que nós está back, para nós conversando sobre a investigação máxima. Amanhã, eu disse que tem por forma, houve atenção, houve medida de segurança para o tomar, para analisar o processo aqui. Diz que grátis, vai para o comercial, junto com Julius Coco. Boa cabeça maltrata of takai? Stop e caimento of maltrato de cabeça e trate com Alopec. Alopec é um produto natural que está livre de hormona e substância química. Seu ingrediente não está rico na mineral de alama morto que te ajuda o crescimento de cabeça. Alopec tem três tipos de tratamento. Emergency, para stop a caída de cabelo. Recovery, para ajudar a recuperar o crescimento de cabelo. E scalp relief, especialmente para pessoas que têm eczema e casca. Cada paquete de tratamento de Alopec está consiste de 4 etapas. Pois você vai receber 4 produtos, que são o tratamento, o activador, o neutralizador e a vitamina. O produto Alopec aqui, porque está usado para tanto gente homer como gente mui. Para pedido, toma contacto con ATNT Alcalá na telefone 516-1966 o na alcalá@eternitéspa.com o también via página de Facebook ATNT Alcalá para más información. Alopec es solución para stop caimento o maltrato y cabello. ¿No conoce Pedrito la muerte? E allora Pedrito batte una porta, bon non può scondere. E poi passa a buscare qualche ora di dia, un docuta. Con un sicuro di spar per intero di Eianca, bota sicuro mes, spar e haia interesse. Pensa arriva a voce Hernancheri. A bota prepara, chiama 737-5277. Eianca, il nome di confianza. Bass Marine Supply está en tienda de la man más completa de turcos que puede mester para pisca y para cuepisca. Manera ansbe, lures, turpieza y accesorio para boto, turcos para mantención de boto, línea para tur categoría y peso y naime dico a botimester.
Também nos está bem de boto, motor de várias capacidades, surf para boto e anchor para boto de vários tamanhos e modelos. Life jackets, life savers, barra de pisca, esta vez handle e rod, todo tipo de rails e cabuia. Enfim, tudo o que a botim mestre para piscamento. Agora, Bass Marine Supplies acaba de receber uma quantidade ampla de bateria americana, garantiza que nunca nota lagabo na caia. Passa a buscar um livro na Praia de Ganga para não queda fo. Bass Marine Supplies, na FD Rooseveltweg 172, com o telefone 888-8400, fax 888-8401, está o único que por supli turbo necessidade na marino na e preço de mais atrativo riba mercado. Bass Marine Supplies, your complete marine shop. Ei, não bisame que você ainda não a visitar no supermercado Boulevard Marketplace, diante de Pump Station Vendis da Maripambum. Well, aqui na tour semanas tem todo tipo de verdura e fruta fresco, fresco que está drenta e que está se mantendo fresco, dor de no sistema único. Se está salada duche e fresco que está desejar, no surtido está amplio com, entre outros, salada de bacalhau, bocal, drado, salmão, huevo, galinha e muito mais. Porque sa mas, eu no papia mês de nos panaderia com pão francês branco e branco caliente, caliente, toda tarde clapa come, ducha sina com queixi. Também tem pão large, kipashi, branco, branco, folcorn, stock broad, pão ducha, etc. E turja luna e dia viernes, nos di spelt broad de mais ducha aqui riba nos isla. E, mi tem gana di visabo tutto lo che tem de no supermercado, per essa che ta impossível e ta bom mesmo ester visitanos. E corda, si bo no mira algo, gis pun trape paso nos tine. Pues pueblo di Maripampum, Penstrat, Oranstrat, Vecindario e Corsou en general, si boso che come salu, boso mester acudi a UMS na supermercado Boulevard Marketplace na final di Penstrat, cruzada Grebel Liniweg, subiendo Martin Luther King Boulevard. Nosta clapa sirvi boso con nos bon servicio. Fantasy Arts, fine local arts. E pilà di vida per riflejar e celebrar Semana Santo 2014. E pilà di vida ta ilustra e forza divino pa nos alma prospera. E pilà di vida ta un pilà di riseido colo di oleifi e oro. E ta carga tre versicolo di Bible e ta parariba un pedestal colo di oro. E cruz, confianza den Diosu unico iu. E corona e clabunan, por don di nos rebeldia e nos picanan. E paloma, guia con viva cu otro. E colo oleifi, emblema di prosperidad. E pedestal di oro, un corazón llena cu valor nan di e pila di vida. E pila di vida ta costa 20 florin e ta obtenibel na casa di Babel, Curaçao Office Supply, Nordic Agency e Kingdom Experience. O sustenta imenso, danke, Beli, Wendel e Marilu, da desse que é pueblo de Curaçao, feliz e mais santo 2014. E querido gente, nós está back, nós está back com o Badenha programa. Conta-nos, junto com Julius, Coco Julius, um tópico seguro, seguro de atenção. É dia que chega, amanhã com Deus que investigação máquinas pro forma. Conta-nos, com e analisar e desenvolver de assunto aqui, a que está e pronóstico, né? Análise, como o tempo que está tratando, e particularidade aqui. Friend, caso che mi dico visto che in caso che mi si chiede un po' cerca sicuro fuori mentre che la succede ti cuore che mi sta seguendo un po' cerca mi dico visto che dato momento per lo che ti interessa caso qui
na hopi okasyon at trata na si como si fuera kusa taking ta isnang para atras di hintir e asinato di Henry Wills. Mm-hmm. Na numeroso okasyon et si bimba dilante, maso claro, din jeting hopi spekulasyon, ito di ko, minyas pekita medikon spekulasyon, pues dado momento para pase hasta como si fuera con el nombre no que tú ahora mencionas que así na que está anto me digo explica Francis que me no que decepciona es na que te escucha pero me digo visto que está repetidamente parating por lo que te interesa junto aquí de cómo fue después que así na señor Henry Wills dado momento a comenzar más o claro para buscar pasada que él está con Ciel y de caso aquí botín tres personas detener ahora aquí botin tres detener kuta pancheak do makase botin tambe monster kiwas kuta met detener ante botin tambe nini tambe kuta detener dado momento botin monica berjoña tambe kuta pat detener supuestamente to guardo mi sapo de caso monica manera sale por la prensa ku de caso aquilo e por llegar un acuerdo ku justicia ante que la basha bau ante e bas que la basha bau aquilo a incrimina estan kuta detener aurekin esta kin bobisa por lo que tiene caso aquí. Nota dia 5 di April a DCD kuta mata Henry Wills. Es nang ko a percura pa mata Henry Wills, tapata kana ko e ideya pa un tempo kaba pa mata Henry Wills. Nang tapata kana ki ideya pa un tempo kaba, si. Nang tapata guarda e momento oportuno pa pora mata Henry Wills. Ki komika e momento oportuno? Nang tapata guarda e momento ku dada momento Henry Wills tabay de un clinch. Pues estaba para conocer que Henry Wills estaba trabajando en clinch con diferentes sectores de la comunidad. Entonces, estaba para guardar para Henry Wills trabajar en clinch con cualquier persona o instancia. Entonces, para llenar un poco, concluir. Para ahora no mata Henry Wills, está para emotivo A, está en Henry A a matar Henry Wills. Entonces, ahora voy a subir, pues de caso, de qué manera, en ese que viste no siempre, de su programa, está prohibido por olvidar. Ora po subi YouTube and dopo click e programma di Pueblo Soberano di dia 4 di May di anno 2013, questa anno passato, passò il loro matta dia 5 di May, ato ora po subi su programma dia 4 di May, potete mi raccontare un momento, ora è la papia del programma A, passò è la ponere per YouTube, ahi non queremi, subi YouTube un mese, ahi non po scuccia, tur e lo quale con Henry Wilson papia dia A, dato momento, eta ataka esun anoche e eta questiona mas claro UTS ta logis kubo na tabay pensa ku de caso aki UTS ti nani de ver ku morto di Henry Wills e la questiona de caso aki Robito Santos anto e la gasta comprende ku jaluna war eta be bin ku bom ke mendi dado momento es nan ku ta kera mata Henry Wills lo a pensa esta kita e momento correcto pa nos mata Henry Wills di kon dor que tu rende sabe que ela lança um ataque riba Robito Santos essa clonifica a mesora que se hace algo na je turbista lo vai cair riba Robito Santos pero me tem que decepcionar para gente me está plenamente convencido que Robito Santos não tem nada de a ver com o assassinato de Henry Wills. Nada de a ver. Estão com a percura para matar Henry Wills a esse uso. Ou de situação aí? De situação. Ok. Para agora que matar Henry Wills passa como se fuera que o Robito Santos está para trás de e assassinato de Henry Wills. Então, de caso aqui, Robito Santos, mestre está batá e mestre está hopi bobo para pôr a mata Henry Wills net um dia, dois dias para mim, que é supostamente é com aquela vista de baixa bau de aluna war. Que mende, Robito Santos não está de bobo aí. Que mende, é gente que a percurar para matar Henry Wills, a fazer uso sim de hecho que de caso aqui Henry Wills supostamente vai baixar bom um par de coisas relacionadas com o rega de número de SMS de okay, Robito Santos. Okay. Também vamos começar com quita e sei for de mesa. Ok. Ok. O que que passa? Prensa a especular, tá tem mais especulação, tá quem porta está envolvido atrás de matemática de Henry Wills. É persona de mais clave, e não sabia que foi ia passar. É persona de mais clave de inteiro assunto aqui, a, se você seguir e local na cota world sacar da imprensa, você tem que chegar na conclusão, a base local na cota bem para adiante, você tem que chegar na conclusão que Nini Fonseca está assunto a receber a placa para pagar esse nome que tem que matar Henry Wills.
Monster Kiwas por Basha Bau Quanto Kueke. Monica Berjoni por Bisa Kiko Kueke. Panchek por Bisa Kiko Kueke. Sinini Fonseca no Bisa Nada. E disse dico, eta vai sinta su castigo. Anto e nota Basha Bau for di Ken e la Hanya e Sen. Ministerio Público un propone man niba yung autor supuestamente autor na intelectual. Kani e cosa ora kita sentase ka Nini Fonseca si vai tras di lo qual ku award bisa ku dado momento ku monstro lo adren don dil ku justicia payasada. Sí, no? Monstro po dren ta qualche dil ku e ke justicia. Un autor intelectual e mes no te va a decir que es el que comete el crimen. No, no. No. Siempre está buscando un tercer persona para el tercer persona e va a atender que es el que comete el crimen. Mm. Entonces, en el caso aquí, dicho sea de paso, me está uniendo con mi teleza, Hopi. El book de Mario Puzo. Ela escreve Over the Godfather, mas esse book foi página ontem, sua última página. Bota só de caso aqui com Mafeta Opera. Ano passado, dado momento, tem a série de Pablo Escobar, El Patrón de Mal. Mas vou a série de como? Sobre me que está com ele aqui, que pensa que como está funcionando. Ma volte caso anche un documentario come si che l'aste che over di crime na Jamaica, botta in arriva YouTube, botta click Jamaica, crime botta in ele. E patronce da mesmo coso. Ora che ele na anche tem que cometer un crime, nunca nan mes nota dilgo e sunco tem que bese. Sempre na e tussen persona que tem que zor pa e mensaje llega e pa e pago tu maluga. Anto de caso aqui, Francis, que remi, que se Nini Fonseca, porque se você seguir bom último, lo qual o prensa está publicado, porque você vai a base do que o prensa está publicado, ou você seguir lo qual o prensa está publicado, tá visto que tem roupa pressão ponendo a hora que ele vai Nini Fonseca, não está por nada. Foi ora prensa está avisando que tem roupa pressão, está a hora de poner ele vai Nini Fonseca, mete dedo si mesora con Nini Fonseca no apapia nada. Anto mañan tiene caso de proforma. Ela toma lugar por me día 18 de diciembre. Agora que tiene mañan a trope 16 de abril. Día 21 de mei, 22 de mei, boti e caso na mes camina con dado momento e caso rotata, camina tu comisa pedir castigo, tu recona e. Si ainda Nini Fonseca, si ainda de caso aquí, am ta poniendo presión riba Nini Fonseca, e se significa que Nini Fonseca não avisa ainda of no a porta e por a admiti porta a base lo qual lan ku a monstro lo avisa a base lo qual ku Monica por avisa a base lo qual ku Panchak por avisa por de dusi ku Nini Fonseca ta es un ku azorpa e pago tomo lugar a base lo qual ku también patilan en prensa sí, sí. Pero yun camin de si no por dedusi si ni y no asal na clata un poco ku Nini Fonseca a papia. Entonces importante ta ku bo sospecho pero corte no ta tra a base di sospecho bo tin ku presenta hard faten bo tin ku presenta prueba nan palpabel sin prueba no tin caso. Pero Julius non d'accordo ku bia passa in caso ora trovare per forma a un fiscal rep visa ku dia 22 23 a 21 23 lo 13 tur le tin tur de corte, pues en nada significa que tengo esa prensa afín dominicana. Hasta esta intelectual le promete que lo está junto de corte de caso. Si Nini Fonseca no a papia, no propone más arriba un autor intelectual ni un. No puede tener sospecho. Pero si Nini Fonseca no visa seca quien, si tiene ahora mes con Nini Fonseca te son con a admitir na moni papi a base di lo qual lo supuesto tipo di lanto con monster con Monica con Panchaclo a papia tena ora mes con Nini Fonseca admitir si ta a mi azor pa distribution pa pago
si nini no bisa for di una elahanya esen, corte no propone man riba yun hende, no por juzga yun autor intelectual, e persona clave ta nini Fonseca. Ese é persona clave. Si eno abaixa bau, que Remy Francis, nana propone man riba yun hende. Ato, aqui nan bota banhaba com situação, camina com poder ejecutivo, executivo de caso aqui governo, poder executivo, passou para botar a ministra Navarro, tá caibou de poder executivo, abisa com poder judicial, sa, tá quem tá é autor intelectual. Nelson Navarro abisa com OMSA. Para OMSA, isso me significa que, de caso aqui, escaque de mais importante de interesse do aqui, abaixa bom. Anto comporta possível ela baixa bau, anto ta saleu na clá, co que tu vai ta ponendo de impressão riba Nini Fonseca. Pa que co potente que ta pone pressão riba unha co yabo a saca tua informação fora de agaba? A warmi que me di si ta Nini Fonseca tudo co parceroso como nos analisa, nos nada porque nos analisa essa pergunta, co possivelmente lo sata quem procedente de un SEBI, ta que dira direta como Monserro Rindo? Que lógica tiene ese? É lo qual co a monster também não precisa. Não, monster, vamos nessa aqui. Monster não está em contato, mas está seguro. Se está com o que era mata Wills, está assim na profissional, mas é profissional, jamais e nunca não está em contato com monster. Mas porque era profissional, para matar Wills no lugar público assim aqui? É um profissional que está aqui? Bom, para a mim, mas você era como profissional aqui? De caso aqui, em verdade, tem outros amateurs que estão no lugar assim. Na primeiro lugar, de caso aqui se tapata é um profissional que era assim e trabalhou aí, dado momento bom não está sendo com auto de rua, caminho botar três back passar, for de onda está quem tapata tem auto de rua, também esse está um. De dois, dado momento bom está sendo seguro de uma área público, caminho com dado momento um curso para bairro bes, nesse sentido que porta ora vou sair, gente vamos pôr uma carta tapar, gente mirabo, pero tá via caminho com dado momento da duas vias botem para escapa, com a via de Princess Beach vai para riba, ou a via de direção de Puna Rotterdam, de direção de Puna, que em dado momento estão a cometer um crime, meter bisa com não ânsia para cometer um crime, é dia esse, tá para sentar dentro de hecho, mas nem me explica acaba, com não ânsia, com tá para o momento oportuno a chegar. A base de lo cual o Wills acaba de declarar. Okay. Então, na nota tem, na nossa, imagina aí mesmo, que o Lopora apresenta o melhor momento, que é o momento A, caminho que dado momento, Wills está de um clinch com o UTS, o Rápido Santos, então, isso não que era matar, lo apensa a word de momento. Já está em um link, mesora. Correto, já está em um link, mesora. Que okay. É pressão para matar o Wills, de forma, vamos pôr, amateur, porta sentada em hecho, com tá tem que aproveitar de situação que apresentar que ora boa executar Wills executar a fumata Wills em momento aí turbista também cai até passou Wills a bisa atacar Robert dos Santos passou Wills a binta bisa e tem bom também pula já luna war então tá a mata Wills e na lei que me sobra também de pueblo de conversação na lei correto não não bota bem lei que me sobra é que pero um ende que dos plaques em ti sim. Duas placas de vista, não, é impossível. Impossível que o Bampone entra a atacar-me agora aqui, antes passou, ele atacar-me e me matar agora aqui. Só está louco que tu entra bem de mim. Que mende, é parte de amateur e de amateur hate, pelo que tem crime A que está sentado em hecho, que está tem vista, está tem intenção para matar o Wills dia não acaba, mas está para guardar o momento correto para tomar lugar. Então, de caso aqui, o weekend estava tá o momento correto. Passou para o weekend, Wills vai de uma guerra. Problema com a Luna. Problema com a Luna, como se passa. Correto. Que mande turbista a cair. Riba é possível assassino de Wills. Que estanco a plane para matar. Lo mesmo a cair. Riba Rápido Santos. O qual com muita bisa. Absolutamente com não. Que mande muita descartar esse. Passou Rápido Santos. Não está de bobo aí. Para cometer. Tem hora que quer cometer crime mesmo. Está de bobo aí. Para cometer o weekend aí. Prometo que o Wills vai baixar a bola de luna. Isso é um. Então, o que está passando agora aí que nepa? Que dado momento, esse não que percura para matar Wills, é autor intelectual, esse não está para estar na mesa, mas está seguro que ele não está bem negociar, que esse não tem que executar.
che è il caso a che andate a buscare tutte le persone. Anto, mind you, friends, hasta pensa, che porta è autore intellettuale, si tiene ora mes, vanno pone entre parentesi, con una vista Nini Fonseca e sono a ricevere placa, mind you, come hasta pensa, che è un che ha donna Nini Esen, non è un autore intellettuale. Mind you, who quizás hasta enante un terzo person entre Nini que es autor intelectual. Dico, para motivo que dado momento es autor intelectual y tiene que proteger su pellejo así. Que es un que tiene que sacar ese en ahí está un ende que dado momento de interés. Anto, su interés está así na grande, está así na fuerte, que no está by cometer un pifio fácil. Caminando con dato momento, ora cosa vai robes, me sorta stata quem? Perché ti non vincolo che ne renguta dei. E sta che sì. Se vuoi seguir, por exemplo, ma sono da bom di ora, vuoi escuchar, bom. Ora vuoi seguir, por exemplo, il discorso che il primo ministro Ashes, aí, va 2 settimane passate, dentro di povero soberano, a trove non queremi, a vai escuchar lo qual Ashes a papia e dia e bota su YouTube. Bota click e programa di 2 settimane passate già sabra, bota escucha lo qual con Ashes a papia, Ashes dado momento, passo, dado momento Ashes che la gabu comprende, con esnanco a mata ui, boia, e che la gabu comprende, che vende comprende, cu dentro di poco, lo ting nel caso anche, maniera e che la gabu comprende. Quindi comprende bon, mi sto spiegando lo qual che Ashes che la gabu comprende a base di suo discorso di 2 settimane passate a sabra, e che la gabu comprende che team politico tras di assassinato di Henry Wills. Posso e l'asta visa, e l'asta flight, che ora è politico a chi vai sera, che attende e attende flight. Fifi! Anto, visa che visa questa parola, che ora che flight è un politico a chi è in prison. Quanto costa e passa, che mi hanno detto, ma ora vuoi prigione, chi quanto costa, quanto vuoi papia, ora vuoi caicerà, sai, quando vuoi papia, a me caicerà non, a me, per poter tendere quando vuoi papia, sempre ballante tende, quanti carne fresco, sempre ballante tende, per cosa che non da papia di prigione, e, anto, hasta per concluire, a base lo qual, meno che ne vista, e dia e la papia, come primo ministro, mi che hasta vista, e la papiele, come un leader politico di popolo sovrano. Con dato momento è la visa con la visa e te la capo comprende con lo pone man riba un politico con lo tras con lo è autore intellettuale per lo che ha assassinato di Henry Wills. Però mi vuole visa trovare è porta politico e porta non politico. E autor intellettual e jamás e nunca lo cae si es un coaña e placa pa paga no papia. Anto mi te vuelve se trove cosi manera prensa da bisando co ahina te pone presión riba Nini Fonseca anto ese significa co Nini Fonseca no a papia ahina. Quando cosa non devo dire per mangiare un giuschede e trattare una proforma? Che so, bia passare per me, bia a fiscal riva, ma che basta cosa? E basta cosa, e dato il momento, e lo qua che la papia, è come se fosse asta con un tour di dettagli, anto, a me te chiedo il caso che Francis, così nini a papia, anto, mi pubblicavo Francis, mi te link sa che mi sono ora quello qual, che ta batta è ultimo desarrollo, no? Passo dato il momento di smoke screen anche, così nini a papia, anto, te locus che ora è tabaitin detenzione importante con lo cai. Entonces, mi te visa che cerca d'ambe, a me te chiede e verhal con il ministro Navarro abbe busca 20 polis na Holanda per ben rafforzare il team di attracco. Mi te chiede e verhal e. A me te chiede e verhal e da un smoke screen, che a dato momento, abbiamo buscato 20 polis in Holanda per stare a Tibona per il momento che abbiamo fatto una detenzione importante qui e polis in qui lo hanno in cargo per fare una detenzione qui. Ah, già, già. Quindi è questione che 20 polis in qui per rafforzare il team di attracco per aiutare a soluzionare il caso di attracco 20 polis non può soluzionare il caso di attracco.
20 sono pazienti. Non abbiamo detto lei specifico. Non abbiamo detto lei specifico. Che supuestamente non lo abbiamo per aiutare per lo che sta in caso di attracco. Di come c'è un screen? Perciò, il ministro Navarro, no? Un tempo qui con di bulla in Holanda, vai negoziare per avere 20 polizi. Dopo si è via di un videoconferenza. Dopo si è via di telefono. Per il caso qui, è logico, che non sta confiando in videoconferenza, e sta confiando in telefono, e in un dato momento, no? Ora, che tem coisa de interesse, ou para o mando lugar, você não pode descartar nada, então você não pode confiar nem sua sombra. Então, de caso aqui, ela prefere direto avião, vai à Holanda, vai atender o assunto aqui. Então, é 20 polícia e não abine a bom, não está vindo a bom para ajudar a solucionar caso de atraco. Portanto, um pouquinho depois, para ajudar a solucionar caso de atraco. Mas é 20 polícia aqui, marca em palavra, Francis, abre dia 5 de abril. E 20 polizia aqui, abini a bau, per non porre realizzare e detenzione di interesse aqui. Di come? Per sopra, se vuoi seguire la linea corra, per lo che la declarazione di Miss Navarro di ultimo luna, non, per ami, ora mi ascolta, a metà del caso che mi documenta mi mese, quando mi chiede corda, chi copa papi, sì. Dopo sacco fuoco, il Ministro Navarro non ha confianza 100% del corpo policiale. Non ti può nada tanto e lo scrive Marlon Vernet come core chef. E non ti confianza del corpo policiale. Con altre parole, se arriva a un mese, con detenzione, mi sembra che è importante, e non ti confianza che chissà, a dato momento, è stanco e ti stanco a ribadire, lo può essere in un lavoro, sin lack di un'informazione. Più ainda, chissà, e non ti confianza tampoco. Con il momento mesmo di detenzione per tomare lugar, con un che altro fallo per tomare lugar, per lo che è il processo verbale che guardo tra. Non dubita quanto rende a presentare dilando di corte per motivo di un fallo del processo verbale, non ha sali libero. Non dubita. Quindi chissà stando e non tiene confianza del processo verbale che guardo tra, relazionato con il caso di detenzione importante anche che tengo cai. Allora, chi che sta qui da 3 secondi? Chi che sa che la 3 secondi è? Che dato momento è tempo per buscare la polizia di fuori per aiutare la detenzione importante qui. Anto, logicamente, che se Nini non abbassa il bau, questo non significa che non lo non può detenere alcun gente bau di sospetto. Pensando quizás il momento è che ora non detenere questo bau di sospetto, che non lo non può resistere e interrogazione forte con il guardo sommette in agente. Perché con il buaco tiende, ti impiende, nel caso anche che non può resistere un'interrogazione forte. Tiende non, che è stanco da dire il mondo, bajo, ma può essere e, quizás non può preparare per dire un'interrogazione forte. Però se amico abo francese, ai, laga, amico. Nunca un tattin de nos cabeças para cometer crimen. Ante nossa falha dia, assim, algo robês, queremos. Nossa baixa boa, nossa baixa boa coisa, como quizás, nossa sonha de dia, então assim é uma realidade. É, eu não pensei nem a coisa na camisa do 20. Correto, passou, porque quita é coisa forte, boloba. Sim, é culpabilidade. Sim. Bota que dá papo, pensa na camisa. Não é minha castigo para acabar. Ela canta, maneira, e Gaia canta. Sim. Ok. Então, de caso, aqui, portanto, nel caso anche ora che non mi detene certo vende bo di sospetto con non lo porta e autore intellettuale quizás non strategia ta che ele anche lo non por viva che interrogazione forte che è tawardo sumete na je quizás è sa che di pire strategia di ministero pubblico che mendi ti detenzione tabai kai sia con Nini, anche se questa mia analisi, sia con Nini admiti, sia con Nini abbassa Bausiofno, tin detenzione tabai kai. Anche per sei e polizia anche a World Buscar fuori di Holanda, tin detenzione con tabai kai, después di 16 di aprile, vai qui 21 di mai, tin detenzione con tabai kai. Passou o caso, mas eu tratava de 21 e 2 de 13. Então, entre 16 de abril para 21 de maio,
ti detensyonan kulo siya komunidad kulo baykay. Isi, tag-garanti sa. Julius, ba, e kaso man yung tami, ba tindi, kwanto may di prekosyon mo rito, ma? Bote kaso aki, ito logiko di kong pamotibo ko botihin ang botiko protege pa na no wardo asesina. Anto, hindi yan siguro ko awari kita bote yung protection formal pa nada no pasele. Paso awari ki monster no tadi interes mas si monster at nadadil ko stay sa kami nalabas siya po. Anto, bisa ta sika keng ilan yan sen. Kuturi ko na A of, yeah. Kaya bisa ko na A, monster de caso aqui tem uma declaração para o papel que dado que tem agora que morre mesmo no papel é declaração para o papel e te queda vigente. Pero lo cual é importante está de caso aqui mini, pois está suposto que tanita é um colo a maneta bem para dilar na imprensa está esta é um colo a ganha as na missão é bedrag de 5,000 florins para repartir entre este ângulo mister assim é trabalho. Anto mas o claro botin tur em medida de precaução aqui para evitar algo de bai robes. Anto algo po bayro be sempre anto maso claro mañana tapi pergura pa medir seguridad den tráfico bon po llega cerca kuture kona e ora po trende den anto di strabo di cabeste pia porta asna ta asta listra e empleado na di kuta trai riba na corte e porta asta na mesma yanta wado somete justicia porta asta ora ku porta na modi papia e west mesta wado somete na listramento porta asta regi hugos mes po bai como bocero policial pa atende caso porta e mesta meta wado listra ke mende manhã po situacion caminda ku tal listra tur ende ja riba te abo esa que te mire caso di siglo no. Seguro. Você terminou isso aí? Sim, de com amplo motivo que nunca aqui na Gossau, nunca tem um caso que a mim, no dado momento, a Mata é líder político de mais popular. Aqui na Gossau, nunca nós estamos a Mata, mas é que sei. Então, com o Boba, que é Henry Wills, a parte da Mata é líder político de mais voto, última eleição, pensei que eu tenho que dizer, é de mais popular, porque ela com 16 mil e pico votos, tem a última eleição, Scott com 13 mil e pico votos, segundo Emily com 12 mil e pico votos, que é Wills, que é o líder político de mais popular no momento que ela guarda assassinar. Então, com o Boba, que também, esta Mata é persona também, que esta Mata é the talk of the town. Bom, poquita feje com turcos rondi Henry Wills ta notícia. Agora, senhor Julius, a minha visa, te assina leu que não se chega aqui, informação na putin, com que vai cubim, minha visa, sem envolver ainda esta intelectual, nosso ministério publicou, acho um trabalho, houve tremendo, tira o momento na aqui, mas só se botende, com a água, eu sou um catira, eu sou um ca parte, subministra de placa, eu sou um cacore outro. Que men en aquí, hay que hopin leo de investigación aquí, tiene momento de aquí. Pueblo que está gente su intelectual, su capaga, pero no por quita de admitir que el investigador nace un trabajo grande de un cosa parse como si fuera con de Bahía y culpable, el protagonista, ¿no? Ahora que no se quiere con esta cosa de colombiano, venezolano, no chafó. E na aqui a diga, o pelo de investigação. Bom, de caso aqui seguro é aparato judicial, como o Ministério Público, o corpo policial. Não lhe dá, de caso aqui, senhor, que nem para 7 milhões de florins em volta a gasta, acaba na investigação, que está roupa 100 a gasta na investigação. De caso aqui, 5 ainda a poder marido autor intelectual. Mas roupa 100 a wordo gasta, acaba para de caso aqui investigação. Mas está envolvido, não pensa, está envolvido, não quer, mesmo que saias. E qual que eu saio na classe daqui? O geleu aqui. E a doce não é morir, acaba em todo caso, mas praticamente tudo está envolvido. Tem intelectual ainda, não se usa, correto. Não se usa. Mas praticamente é caso que está casa em onde? Sim, seguro, seguro. Agora vou mirar com o caso aqui, na bola, a ordem assassinar. Então, me disse também, preto, a ordem assassinar, preto, não morre o morto suicídio, preto, a ordem assassinar. Faz dado momento, vou mirar claramente com a comissar, quita, liquida, esse não é escacle. Então, pensei mesmo que tem de caso aqui uma proteção assim formal para o monster, que está para o som que está guardando bisaco a los e disparo não fatal. Então, mais claro. Mas se você visa, preto ou assassinar, a teoria, a declaração é forte, mas eu vou dizer, tem gente não, cooperando, a teoria, tem cadena aqui para matar preto, a teoria. Que não é para preto a morrer em prisão. Preto está para ser a tua dina que você na caserna, nunca nada na parcela. Depois disso, um par de dias, quando ela vai na cela, na barber, ela falha-se.
avevo portato in quanto rapporto con un'altra, un rapporto su si cammina il rumor, con telecone e poi mostra che un preto non ha guardato assassinare, sino che è suicidio. Come no? Ta supposto che il preto è matabolico. Ma che interesse è che tu non ti dici così? Ora poi non è che ti dici, anche se in parte, e non mandassi investigazione in Olanda, ma d'accordo? Corretto. E la guardo che mi dici, steak, a Kiko. Però... Non dico bolla in balla in cabeza. Come posso con bolla in balla in cabeza che questo appare se ti dia chiave? Lo può assumere. Uno di quelli che può dire con bolla in balla in cabeza è stanco lo attira bolla in mata. Allora, se è nobile, sei, come può assumere con bolla in balla in cabeza? Sono stati reportaggi nel senatano con bolla in balla in cabeza. Come posso con bolla in balla in cabeza? Allora, è colpa appare se sin in cabeza. Che in nome di mia capa, per la speculazione che tiene, per lo scenario del caso qui. Allora, mi ha visto Francis, che feita, che è interessante, nel caso qui è grande. Allora, ora, che interessa grande, hope costa passa. Ora, che interessa grande, non ti visa, che placa per pone macaco baila. Placa por pone macaco baila. Ora interessa grande, Francis sempre hopicos por passa. Ando de caso aqui, mita que exemplo, riba e seri que tem de Pablo Escobar, el patrón de mal. Ora bom mira quanto rende Pablo Escobar, tá tem de dins. Wes. Ministro de Justiça. Ministro interino de Justiça. Candidato não presidencial. Parlamentario non, deputato non. Den dienst. Den servizio. E non è che abbiamo su fiesta, non abbiamo su... È más, per noi non abbiamo sentito un onore ordo invitato per la fiesta di Pablo Escobar Gaviria. E se tu lo conosci in questa serie. Allora, è lo quale abbiamo inserito di là questa cosa, non è passata in vita reale. Ora, con interesse grande, che Remy Francis placa da pone macaco baila. Sì, è realtà. Anto mi dice, asta dice sa che cerca tame, che tu rende un prezzo riba nanca bis. Ma specula un tiki. Perché vuoi che rende un ramato bis? A blif? È motivo. Non so sa, perché mi veniva a pensare, non so, non mi sa, ma non sta correndo in lanti, suppone, chi che è motivo? Tipo indusi. Well, aqui não vamos ver que parte de teoria não de conspiração. Aqui não vamos ver que parte de teoria de conspiração. Não lembro de algo pelo que está assinado John F. Kennedy. Tem 301 teorias de conspiração. Imagina, 301 teorias de conspiração tem pelo que está assinado de John F. Kennedy. Quanto me lugar na AIA 6364. Que conta passa pelo que está o caso de Wills? Vou propor, Bopo tiene differente teoria ta di con amata e ami Wills. Bampone è differente scenario na riba mesa. Che men scenario, che men non sta tappi di teoria, scenario na, che men pa gende bisa avero ku midi, okay. A midi nada. Sì. Però d'oro ku base pregunta Francia, Bampone è differente scenario na ku Putin. Ma parlo sempre bene, cosa mi riparte, interessante. Awa seru takai, yer bata kresi den kura kuraun tum bista. High Tea Services, ta limpia bu kura limpi seya ku machine of chapi. Korta i planta yer ba korta palu manting song di bu kura, pa iku tur sushi na bon price. Yamanang 526-8478 of 669-7826. High Tea Services. Pa tour pieza pa auto americano, europeo, japonés, incluyendo transmission kit y ball joint, Hot Wheels Auto Parts. Pa tire di marca nang renombra, pa truck, loader y caterpillar, na Hot Wheels Auto Parts bo meserta. Hot Wheels ta conosi pa bon servicio y rápido, co price tan hopi razonable. Ta tres filial nanta, Santa Rosa o Exchange 90A, telefon 767-864, Samira Shopping Center 32, telefon 869-6561 y na Dominguito, Camino de Electrician, co telefon 461-1923. Hot Wheels Auto Parts su horario nan di ya luna pa ya viernes por di mitar di 9, te cumitar di 1 y di 2 hor pa 6 hor.
Ya sabra, abrí non-stop por de mi tarde 9, tengo 5 horas de tarde. Ya domingo, por de 9 horas de mañana, tengo 1 hora de merdilla. Hot Wheels Auto Parts. Imperial Auto Parts and Tires. Tires segunda mano y novo non bon price. Pieza po auto nan japonés y americano na price nan incomparablemente bo. Imperial Auto Parts and Tires ta situana Santa Maria, Go Siwer y Roy Santo. Nan cafetaria na Roy Santo ta abri tur día. Anto weekend, tremendo cabrito, sopi y pan ku sanger. Bin saborie. Nan número de telefon ta 767-5736. Imperial Auto Parts e Nambo Auto ta pon cuida. A Wortambe na Argentina Wack number 1 a esquina Roosevelt Wack. Un estilo rápido y eficiente pa derecha botayer. 868-2878. Yamanan Imperial Auto Parts and Service. Kennedy's Pilot and Safe Services. Specialmente para el día de la temporada de carnaval, para las donas, carpinté y tour cliente en general, nos venta de todo tipo de slot, candal, pisa, pasera y proteja bocas y negocio para tiempo malo que nos den. Nos door closer, panic bus, heavy duty locks, tour sorto de candal, grande, mediano, chiquito, diferente candal que por traer y un llave. El sistema así se llama Keep Alive. También nos por ofrecer tour sorto de copia de llave para casa, auto, porta, para banco y otro tipo de negocio. Nos tiene Banker Safe Bank Stock de diferente tipo y marca. Drop Safe, Home Safe, Laptop Safe, bleque de placa de diferente tamaño, key rings, labels y accesorios para puta na llave de casa. Kennedy's Key Lock and Safe Services. Situado a Era Roosevelt West 223. Número de teléfono 869-5363 o fax 368-6084. Fiesta, fiesta, fiesta de huevo na Mangusa Supermarket. Fiesta de huevo, atención. Na cada compra de 25 florín, vaya arriba, botaña huevo. Y que huevo, botín chef de premio, mesora. Premio manera, tablet, gift card y más ya opi premio más na Mangusa Supermarket. Fiesta de huevo, 10 de abril, na Mangusa Río, por 10 horas y 20, de 6 horas de tarde. Y 10-2 de abril, na Mangusa Hipermarket, por 10 horas de menta, de 6 horas de tarde. Exacto, si tu fiesta pasó la fiesta de huevo na Mangusa Supermarket. ¡Hey! ¡Huevo pa' huevo! ¡Turta huevo! Marchena Hardware es un de pueblo turcos pa' botaja y trecha boca. Selección grande de mercancía pa' carpinté, pipe fetter, mesa y electrician. Bor machine, grinder, baratísimo de marca na renomba, Makita, Skill, Dual y Black and Decker. Groove Pine, Benander y Baitender, marca Camilotti. Mesa de 4 y 6 pies con dobla de 2. Steel lumbrante pa' backstain y flor de batón. Contact line marca Wilsonar. Pego blanco y sinichi de España. Pa' bojardín, nos tiene tour Herman manera Temer Machine. Blower, chapi, harpa y hopi más. Ventana de sunshots completo casi na mitad de precio. Marchena Hardware te sun, pa' sombra botenco da valioso. Servicio rápido, eficiente y profesional. Este chalna aquí da válido na turnos filial dan Marchena Hardware 39. Bebeaya es un de pueblo Archena Hardware. Premium Brothers Agencies and Bay. Antes Continental Milling Ayana New Urban. Sunflower. Ernia pa bolo pang arepa pang dushi pang sila kuki turkos dushi. ABM Spring of Flower. Ernia buto waduza ronta show atra pang dushi di pasu pang sera pang francis. Funchi marca Funchi, pronto arriva al mercato. E Funchi potrà tra un buon Funchi, papo come su Yambo, Stova, Colo, Stova. E... Cuminda di bestia, nostri cuminda pa' tur tipo di bestia. Dalinha, pato, gans, braga, cabai, cabrito, porco, cacio. E famoso scratch che ti vuoi gustare. E maisci di bra, trigo, grano.
Para más información, por llamar teléfono 461-6627 o por pasa personal. La Premium Products Agencies and Day camina antes tapata Continental Belling allá en New Haven. Premium Products Agencies and Day. Made in Curaçao. Pensa global, compra local. Made in Curaçao è programma di qualta onra persona nan kota crea kuso dodi nan frenta prodotto nan kota orgullo di nos dushi isla Corsao. Pensa global e compra local. Sintonizza Radio de Alta Turja Mars di 4 ore pa 5 ore pa abotambe sa mas pa sigi sostene nos dushi Corsao. Made in Curaçao. Pensa global pero compra local. Sintonize. Di nostra capacità. È tempo di riflessione profondo. Riva è evento storico e di más valor e transcendenza, però cute a war può cambiare e trasformare la vita positivamente, arriva! Semana Santa, Esiman Santo, Esiman Mayor. Cada noche durante 17 días en Esiman Santo aquí, por mester me escucha, reflexiona, medita y esperanza cosna grande. Ore tema titula Vin celebrados victoria de cruz que da presenta. Cada noche, según nuestra mire cruz, recordar, conmemorar y revivar y aceptar el fe y el acto histórico aquí de nos favor, lo din salvación y restauración, perdón y reconciliación, renovación de matrimonio, hogar y finanzas, sanación físico, emocional y también espiritual, bendición y milagro. Bono más de perder e conmemoración y experiencia aquí. E magno evento aquí lo toma lugar pa quarto passare di 7 a noche na centro di Avon Brivohat e lo continua tura noche durante ese man pa quarto passare di 7 a noche e già sabra dia 19 di aprile lo eta 10 ore di mainta. Ese man di evento bendicionaki lo queda dirigi pa el conocido Dr. Aisha Lisenia di a diferente programa nan di Radio Delta. Entrada lo ta completamente gratis. Dis bini cu speranza. Dis bini cu fe. Manera botà, trese bo carga nan ne piedi e cruz, pa sombra, pa medio di sue rida nan nostra cura. Ben celebranos victoria na e cruz di Gesù. Senti nonto, den e calore chi? Well, botin cu beve un juice gloria. Lo vo sin pibu den gloria. Gloria? Sì, ti ne da differente sapor, mani. Apple, pera, orange, pineapple, durazno e maracuyá. Eta dushi, refrescante e sabroso. Mira chi? Ora bo beve un, bo che sigi beve mas. Lo vo sin pibu den bo gloria. Ay, na una taglie? Na Turbon Toco, mini market y supermarket. Su agente, ta Satex Agencies na Sportland 101. Cu su teléfono 868-5513. Na mi vai pura yum, te vai buscar un juice gloria, pa mi tambe sentimi de mi gloria. Pintame!
Corsou a Tabuyuku takere den bo economia. Virginia Color Specialist abre nan porta nan padunabu servicio di qualidade e bom preço. É lugar que porta mais que 12,000 color de ferro e não faz mais de combinação de color. Aceita sua especialidade. E se você quer, para buscar luz de verdade, está na Virginia Color, bom mestre, tá? Situa aia na Roosevelt 99. Telefone 868-8595. Abri e de aluno para Jassabra, quarto para 8 para quarto para 1, quarto para 2 para quarto para 6. E durante a temporada de fim de ano aqui, tudo dia domingo, abri de 9 horas para 1 hora de merdia. Gosto guarda pueblo de Corsou completo, aí na Virginia Color Specialist. Corsou, até muito que te querer tem boa economia. E o gente não está bem, não está bem com o bom programa. Conta nós, sabe, nós estamos com o Giulio Scocco analisando e desenvolvendo o trato de investigação máquinas, mirando o que está aqui amanhã, o Deus que é a culminação dia 21, 22 e 23. Giulio, de maneira para a visa, detenção também cai. E o que a polêmica da pensa, para a visa que pues, não se torna de capacidade para sostener, resistir uma investigação forte. No, è se seguo questo caso Francis si nini no basha bow of che basha bow no basha bow anto nan detene certa persona nan ku nanta sospecha ku tananta envolvi ku e crimen de bisa ora ku botie verdad na bobanda botalanta mi sei sore menta mi te permesso un cos bota attende mi giorno sore merdia mi te permesso un cos a tardi a noche marduga chioro ku bolantami mi te supposti papi e messo un cos però così botameti bo asi algo botin algo di aver quello qualche tomo luogo Francis Keremi co interrogation co è sospettoso na ache lo che da sometena je lo ta asina forte con non lo no può resisti e interrogation aki quindi e non per nanco non da menzionando si non guardo somete passo detention tabaikai sì no e scenario ora preparato capo este da sicuro detention tabaikai di ora che pa dia 21 di mai detenzione con la sua comunità tabaikai e sei ta zondermen. Questo deve applicare detenzione preventiva. Corretto, anto ena che deve sospeccioso. Anto ora bota sospeccioso, de caso aki bota wordo interroga. Nanta interroga bota ora che bo admiti bo culpabilità. Si bot notinaio di aver, ma ne ho visto acaba, bota pape e messo un cos, ma enta merdia a tardi a noce marduga. Però, si bota algo di aver, e interrogazione con la word sommetene già tappone con nante basha bo che nante bai tengo meno con nante bai admiti vuoi immaginare che ti un interrogazione oppio più esteso di assunto qui no? Sigur cora buon interrogazione che vendi come che vendi 24 ore buon mi ne sa con interrogazione bai però mi ti immagina mi mes ma ne mi ti attende che ti ora non puoi che l'antabo tesoro ma tu gabi sta bullando fesso in ore che non si mi stai buon rato che botta word lanta dos ore marduga sei ore menta ci sono ore che vengono anytime ma ne ma comprende non puoi che arriva bobi sta potendo chi non si misteri di popa più un rato a chi e interrogazione e metodo non con la lohusa di interrogazione a chi lo ta assina rigido forte così in dato caso è autore intellettuale che chiede detene bobi sospetto anto e che parla arriva con e non ti nadie per te un cammino con e ta admiti un mente culpabile casi un po' quante e non può quante e non può mai quanta e può guardi tren con e la guardi tren può sopportare e la guardi tren tur e l'ona aki pa ora con il momento e llega pa e por poi in pratica e lo quale che la tren però che remi mi ta hopi sicuro che interrogazione lo ta sina forte e consenso lungo rol anto dato momento non può guanta e interrogazione con lo toma luga después con la guarda detene passo feita con detenzione con lo shock comunità lo baikai di ora che 5 di april baikue 21 di mai detenzione lo baikai sicuro non lo detene gente di con per il momento che è caso bini di lanti ora che si è declarazione guardo assi di caso e
usele contra din nang ora ko tingko processar ang dami. Paso ta logiko ko ora na waro detene di awore ki pekoy binji undi may, nang lo no bay aparece din kor, sa logis. Pero nalo bay aparece después, paso nalo ta sospechoso, que nalo bay prolongar na detención 8 días después, 8 días después, 56 días, kay nandi pas dentro del proceso, ey, te ora ko nang kaso bindi lanti. Que me andi, nanta bay detene nang, promeko e kaso tumo lugar e trattamento mese de caso lugar 21 de mei. E ora non sapevi sa che cotro in papia. Corretto. Tu sta e droga. Corretto, so no amore non tengo cai. No amore non tengo cai, anto porta ora con no amore non cai, mampone, mampone, bonta porta con ora con no amore non cai, porta nombre di autor na intellettual lo no cai porta, però tin sospetto forte fe ora cu sacco tin sempre ne riva mensa significa cu tin autor intellettual anche che cosa passa ora e cu OM ta be tiro un bambu se parla tiro un para o se parla tiro un para ta be detene certo persona nan di interesse anto e ta be shock comunità anto e ta be shock na mes anto nan ta be sospettoso anto doro nan ta be sospettoso nan ta be suoru somete na un interrogation un interrogation cu nan lo no por resisti kereme. E tu metti algo out of this world che non hanno immaginato a me. Cultura e preparazione che non lo può agire. Per questo, Remy, mi sono sicuro che l'autore intellettuale è che sa che un numero è lungo, che Remy, che non lo ha vinto 3 in un mese, o gente che lo può avere 3 in un tempo, per non chiedere arriva un no stretto. No, mi non sa, no, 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 mi non sa nada, no, no, no. Per sopra. Na nota bay aplica e derechi di cada quieto por sobra es un guardo detene como sospechoso anto e cada e bay aplica e derechi di cada quieto e tambien que de un problema grande por sobra si mi nota culpable de algo pa kiko me tengo bay requerir y recurrir de caso a que na e derechi di cada quieto anto fe ora bono bay recurrir na e derechi di cada quieto bota bay comienza papia. Anto, ora va comincia papia, non lo be usa metodo di interrogazione per pone in nan aki admiti nan culpabilità. E sei tal lo qual che deve succedere. Non so piano riba e possibile motivo nan. Possibile motivo nan. Come si va? Chi cosa non può speculare, chi cosa non può pensare, chi tratta motivo, pa chico? Posa Frances, ta bon pregunta, de caso aki ban pone e differente scenario nan riba mesa. Cora bon scenario, nota lo qual cu mi di ta scenario nan dorgo e pregunta bene, bota po un differente scenario di con posso tin differente teorie di conspirazione, ato teorie di conspirazione ta condusibu na yega na scenario nan. E mi te bobe ripeti, parlo che ta bata assinato di John F. Kennedy ta tin 310 un teorie di conspirazione. Che immaginavo mes, un matamento di un presidente americano ta tin 310 un teorie di conspirazione, ok? Paesa aqui, que comporta é possível cenário não? Nós também que é cenário político, porta esta estrova um político de bira e político de mais popular na Corção. Posso concluir que Henry Wilson representa basta um par de mil de voto. Então é por representar peligro per qualche leader politico cuqueta è il leader politico di mas popular na corso. Questo è un scenario. E di due scenario che può venire in mesa. Henry Wills lo può ricevere sen a cambio di favor nan cu e non a complicune. Possibile scenario. E può ricevere sen a cambio di favor nan cu e non a complicune. Otro possibile scenario, sotto costa anche dato un nome di scenario, non. Potete un scenario, hasta che potete dire, epa, buon di immagina. Però, otro possibile scenario, anche, il scenario anche, mi non ti chiede di dire, però, scenario che potete arrivare a me, se posso, mi ti dice, buon ti paga, buon ti posso comprare un po' liquido, un scenario è. Però, nel modo di papia, bampone, cude caso anche, bampone, de caso aqui, scenario, no? Vamos pôr que o Willis Porta tem relação com um rende-mue
e tabata proibì patene patin relazione con e anto e echa cu e ting un relazione amoroso con un persona pora pone con na addis di venga dordi pone che da dordi matele scenario però anche e scenario e a mi nota chere 100% denje otro scenario tampoco bono sa che ne bot pone con un scenario na riba mesa esa che anche le mi che mention le mes però con tab di scenario no camina con dato momento è scenario che anche le mi che mention ne posso mettere mi metto in di blackluck però nunca bono sabe chi comporta emotivo tras di assassinato de caso aki di un persona assina clave maniera Henry Wills che okay? Vampone è scenario aki toh vampone e pot, mi metta bisa e tu sono blackle mi metta bisa e ta blackle però vampone scenario camina con dato momento da toh mi ne capo mi metta Mi no che bin che scenario ta. Okay. Per de caso aki vamo pone si scenario do scenario che potrebbe mesa ku Wills porta un peligro menasa per popolarità di un leader politico ku dado momento sinche menasa ku si Will stay e not tabira el leader politico fase di mas popolare cosa scenario. Scenario è la tu masan anto e no a complico e favor ku e mesa la complico ne pa motivo di esena ku e la toma. Tin otro teoria nan ku nanta tresh na padilante ku dado momento mitalege e teoria nan pa estango tabing ku nadilante pero bam pone tin po tin different scenario tin scenario kamina ku dado momento ti ende ku ta sintina mes menasa ku nan negoshi pa motivo di Wills den kaminda pa motivo di Wills ku Wills ta stroba nan negoshi de caso aki di sigi tu maluga scenario porti in scenario che a dato momento tin commerciante nan gruppo di commerciante nan cu quizás pa ultimo aia nan pa attraverso di años nan ta tin certo monopolio anto cu monopolio cu favor politico cu dato momento e cu cu will stay anto will dato momento ta be pone un fin na e monopolio cu e famiena a che portin attraverso di favor nan politico scenario da mas. Che me differente scenario cu por cu tin differente direction cu bo bai pa lo che ta inter e echo cu addicidi cu che mata hambis. Potin scenario tambe no? Potin scenario tambe che me non sta papia di scenario pa sopra. Tempo di John F. Kennedy tambe na pensa cu es un vice presidente tambe pe se non tambe di 300 Gesù un teoria di conspirazione tambe lo portava a envolvere. Vota che reco e declaration di e signora Casali di spese si dato capa per questo signore sta a compartire vita con lei lo era solo di cochi? Ma e signora e porpone cu e scenario come che era bisa ora che tambe acerca passo e dato momento di scenario no? Ti scenario tambe cu dato momento mestera che ta Willsford di Caminda pa certa persona ancora logra certa posizione politico ti scenario e tambe por ti scenario e tambe che mendi ti differente scenario pone riba mesa cu bo por bai bota inclinano bai den direzione di un dinam anto dato momento e signora di Wills ha si certa declarazione a base di signora di Wills e ta si certa declarazione cu dato momento che la gabo comprende cu estanco amata Will sta sintata dentro lo soverano però già abanan botin estanco per lo soverano cu che la gabu comprende cu estanco amata Will sta sintata per esempio de MFK ma se scenario che me think differente ben contenan non sa era na me stanco di John F. Kennedy corretto te sei me che era na je cu feita cu per lo che da John F. Kennedy think 300 Gesù un teoria di conspirazione che ora che non sa di differente scenario però masco claro e investigazione che tomando lugar sta per determinare uno sa che abata king amata Wills king a los e disparo nan ora che sa más o menos sta abata king a distribuir e se anan pa estanco amata Wills e se sa más o menos lo cual co angelo nos no sa ainda ta cusi nini si indado causa nini ta esun a base di lo cual viene prensa dilanti ta esun cu a percura pa distribuir e placa si ela admiti e ten ora cu ela admiti si ela bisa ta fordi quien ela ricibie
Anto pa enano bo bai kana yega na investigation pasabi ta di con a mata hermi will. So ese ekla e pregunta ku turen ke contesta ta di con a mata ekla e pregunta clave ku turen ke contesta di baje ore kita ta di con a mata hermi will. Ante si ta enano mo da bi declara a bu declara después si eta weru will si no. Abi? Tai nanam che dico grudi spiego questo un vero vesia no. Questo morto mar, questo morto politico. Corretto, corretto. E investigation tinco bin determina ta di con amata Henry Ruiz. E nano sta pas e pueblo dico show, tanto è amigo nan como enemigo nan, tanto è simpatizzante nan como no simpatizzante. Tu rende che sa si ta di con amata Henry Ruiz. Anto e pregunta e ma sha poco bia el be padilanti. Ta di con anto ta investigation tinku determina ta di con amata Henry Wills. Sa fuori di un corazon mi devi sapere se ku basta rabia, frustration, decepcion, pa voglia che non dicevo se ne leo, no? O come se la pensi? E come se parte di un corazon normale, sì? Algo ku tinta maken ku poder a percura pa Henry Wills no ta na vida mas. Pero mi devi sapere se, Julius, con cui vai con il nostro mister visa ha costato 7 milioni per un'altra hopileu per sombra praticamente ta è ultimo è un intellettuale che paga mi si sa qui e dico però tu sei protagonista l'altra thing se ne sicuro con cui vai con il mirando in casa che io ti guarda dia 5 di mera che abito un lugar 11 man 12 man dispe un prendi auto praticamente a cominciare a pensare nunca mando solo sei a casa qui però botin cu bisa va tracha fa investigador nang pasombra nang arrive a tour is nang concerni correcto ma che da mi nang pura pensa no è certo sicuro non pura pensa a pensa mi è dato un mena con se che mengo nako un biala che vai correcto che mendi botin se non è nang sta grande pensa pune non pura ni auto hire correcto ni auto hire in de caso è che h con auto hire dopo da clave per un tipo asata che a hire auto anche de caso che amate son cu a core auto di hire de caso che son cu supuestamente lo amate son cu a core auto di hire a commette a entre parentesi tu son hackers a commette suicidio anto más o claro es nanku ta din boti un caso ahora che tu lo qual cultura ne che sta quinta e autor intellettual anto cu declaration of no declaration di Nini Fonseca mi te vuelve ripetete be Francis detenzione con la sua comunità con la sua di con il Ministero Pubblico sta plenamente convinto che l'autore intellettuale sta chi è più o meno sta chi è più o meno per ponersi in riva mesa sta chi è detenuto per un sospettoso per dire che non è non abbaccia bau non è possibile non è sicuro sta chi è per assieme però dire che non è sicuro sta chi è per assieme sta chi è detenuto poco gente con una sospetta che sta non per assieme somette non a un interrogazione che queremi Francis e non a che non tabai resisti antonan tabai canta pioco gaita canta Julio está aquí con nosotros también no había más un análisis profundo un análisis me sirvió con un cine grabado también para historia mañana yo sé que tiene caso pro forma y no sé si que analiza para día 21, 22, 23 tour y acontecimiento que una investigación que también hace un año acaba tomando lugar y me te avisa que no se negra va. Non sta mai ripetendo spesso questa cosa qua, che è lo che non analizza e pone in mente qui, con sé che non è verità. Grazie, vedete? Grazie, Navo Francis, e sempre una orla. Tu cosa buon. E, mese, mese, credo, gente, non sta arrivando a finale, nostro collega e amica Marjorie Doria, acaba te, fa condossire il programma di Tour Jamar, non sta acaba, e Jamar di Double Shot, ma inta questa notte, ma inta. Ora qui, 10 ore e la notte 8 ore, Marjorie Nor. È il programma di la notte, è il poder di momento, la notte 8 ore, e solamente qui, sta unico, Marjorie Nor, con sua voce incantabile e suo fare show musicale, te per entretenere a continuazione. Merdia, ci vorrei Siferina e non sta mia parte, a tardi, corso dopo per il nostro te, credo, gente, chiedo con noi, ma massimo e buon programma.